Deixe que a dor fale comigo. Isso. Espero que você goste da minha invenção. Você precisa dos meus serviços. Dos ramos de vinho! Eu lhe concedo este feitiço maldito! Sua sede de vitória é... China! Contra Rexar! Que a caçada comece! Foi você que pediu. Thank you.
te faço lado. Espero que você goste da minha invenção. Ouça o trovão. Espero que você goste da minha invenção. Você precisa dos meus serviços. Estou pensando. A arena tá cheia. Cai fora. Boa luta. Eu me rendo. China Proudmoore! Contra Valira! É melhor abrir o olho. Foi você que pediu.
está feito. Vai ser moleza. Eu sabia! Espero que você goste da minha invenção. Você entendeu o seu propósito? Você precisa dos meus serviços. Thank you.
fim do mundo está em jogo. Bem jogado. Obrigada. Você venceu bem.